vlog anterior, nós saímos de Campo Grande, Mato Grosso do Sul, que é a nossa cidade, e fomos em direção a Santa Catarina, lá para a Praia da Ferrugem, mais precisamente em Garopaba. Foi uma viagem muito cansativa, pois percorremos aproximadamente 1.500 km e fizemos isso em 30 horas de viagem. Então já te inscreve no canal porque vai ter muito vídeo top por aí. Chegando aqui na praia. E aí, Michel, preparada ou não? Sempre. Olha esse cheirinho do mar. E a Nani, a primeira vez que ela vai na praia? Vem, Nani. Pantera. Diretamente para a praia. Vem, Nani, vem. Vem. Olha o mar. Depois de quase 2 anos sem ir na praia, foi hora de aproveitar as férias em família e olha só a cor dessa água. Esta é a primeira vez da Pantera na praia. Olha só o estilo dela, olhando para o mar e apanhando um bom banho de sol. Vai, Michel, joga agora a bola, joga agora a bola. Não, ó. Joga essa aqui. Vem, Pantera, vem. Ó, faz. Vem. Toma. Foi o passarinho ali. Toma. Faz. Toma. Ui. Vai. Conhecemos novas pessoas, fizemos novas amizades e juntos trabalhamos no complexo interditado. Além de ir de férias, nós tínhamos uma missão: ajudar nossos amigos com os últimos detalhes para a inauguração desse lugar lindo que vocês estão vendo aqui. Deu muito trabalho. Consertamos, limpamos, arrumamos e finalmente conseguimos inaugurar o Hakuna Matata, com um poke delicioso e muitas porções. O melhor poke da Praia da Ferrugem. E assim se passaram 15 dias entre trabalho e férias. Fizemos trilhas, conhecemos lugares incríveis. A Praia da Ferrugem é encantadora. A Pant se assustou um pouquinho com as ondas, mas logo se acostumou. Aí todos os dias dávamos um mergulho. Então já se inscreve aqui no canal, ativa o sininho, que é para você não perder nada. Tem coisas incríveis vindo por aí. Ah, e você pode também nos acompanhar pelas outras redes sociais, Instagram e Facebook. Vem com a gente aprender pelo mundo.